Fala galera, quero dar uma notícia bem legal para vocês aí que rolou ontem em vários sites famosos, vários sites também de investimento, em plataformas de investimento, que é o quê? A Libra, mas não a Libra esterlina. A Libra, uma moeda virtual criada aí pelo Facebook, que vai ser iniciada, né, lançada oficialmente em 2020 nas plataformas como Messenger e WhatsApp, que vai facilitar muitas transações financeiras, até porque tem vários países que não é possível ainda mandar dinheiro para o Brasil de forma realmente legal, né? No caso aí tem alguns países que mesmo você tendo conta em casa de câmbio para fazer o recebimento, você não consegue fazer esse recebimento devido a restrições aí como o terrorismo ou outros desacordos comerciais aí. Então isso que o Facebook está lançando aí vai facilitar e muito a vida de muita gente, pode ter certeza, para transações internacionais e você alavancar ainda mais o seu negócio aí. E eu escrevi aqui um pouquinho para poder falar para vocês que então eles entraram com o nome de Libra. E o mais interessante disso é o quê? Que vai ter um potencial em pagamento, né, junto às criptomoedas que já existe aí, como o Bitcoin, que hoje em dia é muito forte. E o engraçado também é que ela é também código aberto, né, para poder utilizar em aplicativos, serviços e negócios aí antes de seu lançamento digital no próximo ano. E lembrando que ela tem por trás uma organização sem fins lucrativos e o mais interessante, com sede em Genebra. Genebra é um local aí que eu entendo como paraíso fiscal, né? Mas, enfim, que vai supervisionar então a tecnologia da blockchain aí da Libra para manter a estabilidade da moeda. E a organização também é integrada entre outras entidades por operadoras aí de cartão de crédito como Mastercard e Visa. Para vocês terem uma ideia aí do potencial aonde eles foram também alavancar ainda mais os negócios aí. Se Visa e Mastercard já tá por trás, o negócio tende a ser muito grande. E empresas também de transporte aí como Uber e Lyft também vai usar desse métodos aí, e algumas organizações aí como a Women's World Banking, que também ajuda mulheres desfavorecidas, vai sim se favorecer dessa nova moeda aí. Então a iniciativa pretende o quê? Fazer com que mais de 1 bilhão de pessoas de todo mundo que não tem acesso a bancos possam contar com serviços comerciais e financeiros online. Isso quem afirmou foi Dante Disparte, que é diretor de política e comunicação da Libra Association. Ele disse também o quê? Acreditamos que se você dá às pessoas a possibilidade de acesso a dinheiro e oportunidades com um custo menor, o que em parte a internet faz com que a informação é possível, o quê? Obter aí muito mais estabilidade do que nós temos até agora. Transferir dinheiro então a um amigão não deveria ser mais difícil que viajar de Uber até sua casa. Essa é a referência que ele fez aí junto a Peter Hasselhurst, diretor de pagamentos e riscos da Uber. Eu acho que é Hasselhurst mesmo que lê. Então a Libra aí tem potencial para ser o quê? Uma ponte entre as tradicionais redes de financiamento e as novas moedas tecnológicas, ao mesmo tempo que reduz custo para todo mundo, né? Lógico. E o Facebook será apenas um dos integrantes dessa associação, mas separadamente está preparando aí a sua carteira digital chamado de Calibra. Muito interessante isso daí também. E vemos isso então como parte, né, do cumprimento da missão do Facebook de conectar pessoas em qualquer lugar em que esteja por meios de pagamento, incluindo não só a rede social também, como a troca de valores. Que o que declarou aí foi o presidente da Calibra, Tomer Barrow. Então ele falou isso, que se você consegue conectar as pessoas via rede social, por que também não via redes bancárias, que é no caso a carteira digital Calibra com a moeda interna a Libra. E muitos usuários aí do Facebook estão em países onde existem barreiras de acesso a banco ou crédito. Ele também ressaltou isso, que é o que eu falei um pouco no começo do vídeo. Isso aí vai facilitar muito. E o Calibra aí está sendo desenvolvido então, como eu disse, para ser incluído no Messenger e WhatsApp com o objetivo de permitir ao usuário enviar a Libra aí com a mesma facilidade uma mensagem de texto num simples toque aí. E o interessante também, galera, que ele tem respaldo em dinheiro real. Porque como outras criptomoedas aí como o Bitcoin foi pensado para evitar as variações abruptas de valor que afetam as moedas virtuais e que são fonte de especulações e ruínas, o dinheiro real utilizado para comprar a Libra será a reserva e garantia do dinheiro virtual, cujo valor refletirá em moedas estáveis como o dólar e o euro, segundo os credores. Agora, por que Libra, né? Libra esterlina, que é uma moeda em papel, né?
é uma das moedas mais fortes do mundo, possa ser que tenha algum gancho nisso daí, né? E ela também vai estar respaldada por uma reserva de ativos que assegura utilidades e baixa volatilidade, disse Barron. Para que a moeda digital então opere em escala global, a Libra tem como base uma plataforma de tecnologia blockchain que usa quase 100 nós de computador confiável para validar e registrar então as transações. Blockchain é uma espécie, para quem não sabe, de registro público que não pode ser falsificado e permite transferir moedas virtuais de forma rápida e segura, de qualquer lugar para qualquer lugar do mundo aí. A Associação Libra então será a única entidade capaz de cunhar ou queimar a moeda digital, mantendo a oferta em sintonia com demandas de ativos e reserva. Não se trata de confiar no Facebook, sim em acreditar nas organizações que fundaram a associação, que isto é independente e democrático. E depois aí em novas direções, né? O lançamento acontece no momento em que o Facebook tenta recuperar o que? A credibilidade e confiança perdida após uma série de escândalos de vazamentos de dados privados. O presidente executivo, aí, né, o Mark Zuckerberg, prometeu levar o Facebook a uma nova direção, com destaque para as mensagens privadas e os pagamentos eletrônicos. E a nova carteira digital, aí, a Calibra, promete dar ao Facebook a possibilidade de incluir serviços financeiros, comércio online e que empresas menores também comprem um espaço publicitário. Certamente, nós vamos ver aí benefícios a longo prazo para o Facebook em cima disso também. E as informações financeiras dos usuários da Calibra está estruturadamente separada dos dados do Facebook e não será utilizada com fins publicitários. Isso quem afirmou foi Kevin Weil, vice-presidente da Calibra. A Libra será uma moeda regulamentada, submetida às leis locais sobre fraudes ou lavagem de dinheiro, de acordo com Weil, que apontou que em sua visão a maioria dos negócios ilegais são feitos com dinheiro em espécie. Para as pessoas que não têm acesso a bancos e moeda local, poderá se convertir então em libras nas casas de câmbio ou empresas que oferecerem o serviço. E a onipresença dos celulares aí abre então a possibilidade de levar serviços bancários, cartões de crédito e comércio online a regiões em que tais serviços não existem. E você, o que achou da Libra e da carteira virtual Calibra? Escreva para nós aqui nos comentários, que eu estou muito curioso para saber aí sobre essa nova moeda que vai com certeza balançar o mundo digital. Não esqueça de inscrever no nosso canal aí, ative o sininho, curta, compartilhe e favorite muito todas as nossas redes sociais. Um super beijo e até o próximo!